irmãos e irmãs, bom dia. Eu sou o Padre Marcelo, trabalho hoje na paróquia Nossa Senhora de Fátima, lá em Monte Carmelo. Sou natural daqui de Patos de Minas, da comunidade rural de Boa Sara. Gentilmente fui convidado para celebrar, para assistir à celebração do matrimônio. Vamos iniciar essa celebração em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo esteja sempre convosco. Bendito seja Deus. Leandro e Larissa, a igreja participa da vossa alegria e vos recebe de coração, assim como vossos pais, parentes, amigos, neste dia em que diante de Deus e de nosso Pai ireis firmar entre vós uma aliança por toda a vida. Que o Senhor vos ouça neste dia de tanta felicidade e vos mande o auxílio celeste, e assim vos conserve por muito tempo, e vos conceda muitas graças, segundo o vosso coração, e realize todas as vossas aspirações. Oremos. Atendei, ó Deus, as nossas súplicas, e derramai vossas bênçãos sobre o Leandro e Larissa, para que, unidos em matrimônio diante do vosso altar, sejam confirmados na caridade. Por Cristo, nosso Senhor. Amém. Assim. Leitura da carta de São Paulo aos Efésios. Irmãos, vivei no amor como Cristo também nos amou e se entregou a Deus por nós. Maridos, amai as vossas mulheres como Cristo amou a igreja e se entregou por ela. Ele quis assim santificá-la, purificando-a com banho da água ungida à palavra, sem mancha nem ruga, nem defeito algum, mas santa e irrepreensível. É assim que o marido deve amar sua mulher, como ama seu próprio corpo. Aquele que ama sua mulher, ama a si mesmo. Ninguém jamais odiou a sua própria carne. Pelo contrário, alimenta-a e acerca de cuidados, como Cristo faz com a igreja, e nós somos membros do seu corpo. Por isso, o homem deixará pai e mãe e se unirá à sua mulher, e os dois serão uma só carne. Este mistério é grande, e eu interpreto em relação a Cristo e a igreja. Palavra do Senhor. Seja convosco.
Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, houve um casamento em Caná da Galiléia. A mãe de Jesus estava presente. Também Jesus e os seus discípulos tinham sido convidados para o casamento. Como o vinho veio a faltar, a mãe de Jesus lhe disse: eles não têm mais vinho. Mulher, por que diz isso a mim? A minha hora não chegou. Sua mãe disse aos que estavam servindo: fazei o que ele vos disser. Estavam seis pedras de talhas colocadas ali para a purificação que os judeus costumam fazer. E em cada uma delas cabia mais ou menos 100 litros. Jesus disse aos que estavam servindo: enchei as talhas de água. Encheram-nas até a boca. E Jesus disse: agora tirai e levai ao mestre sala. E eles levaram. O mestre sala experimentou a água que se tinha transformado em vinho. Ele não sabia de onde vinha, mas os que estavam servindo sabiam, pois eram eles que tinham tirado a água. O mestre sala chamou o noivo e lhe disse: todo mundo serve primeiro o vinho melhor. E quando os convidados já estão embriagados, serve o vinho menos bom. Mas tu guardastes o melhor vinho até agora. Este foi os sinais de Jesus. Ele o realizou em Caná da Galiléia e manifestou sua glória, e os seus discípulos creram nele. Palavra da salvação. Glória a Deus. Amados irmãos e irmãs, não posso deixar de lembrar que se eu estou aqui hoje para assistir o casamento do Leandro e da Larissa, eu devo em grande parte isso a Silvia, a mãe do Leandro, que foi minha catequista de crisma, ainda jovem. E naqueles encontros nós refletíamos sobre as palavras de Jesus. E aquelas palavras foram me encantando cada vez mais. E hoje eu estou aqui. E que essa palavra de Deus encante também vocês dois. O casamento de Caná da Galiléia marca o início dos sinais de Jesus. E é um sinal antecipado. Não estava previsto, mas Maria, Nossa Senhora, antecipou o sinal. Ela pediu, ela intercedeu e o sinal aconteceu. E hoje vocês casam aqui, numa igreja dedicada à Beatíssima Virgem Maria, Mãe de Nosso Senhor Jesus Cristo, sob o título de Nossa Senhora do Rosário. Eu penso que é um bom início para a vida matrimonial convidar Jesus, Maria e os seus discípulos para o casamento. É o que aqueles noivos fizeram e é, de certa forma, o que vocês fazem hoje. Sobre a proteção da Virgem Maria, Nossa Senhora do Rosário, e sobre a bênção de Nosso Senhor Jesus Cristo, vocês vão estabelecer um vínculo matrimonial por toda a vida. A gente reza a Deus junto com vocês, para que a força do amor que os uniu acompanhe vocês por toda a vida. As bodas de Caná revelam que Deus está presente no casamento entre pessoas e quer abençoar esta união. Vocês fazem esta união e Deus abençoa e confirma o vínculo
vocês dois estabelecem. É bonito ver que as histórias de cada um convergem para este ponto diante do altar. E foi aqui que Deus os quis. Que a história de vocês trouxe para cá. Continuem ligados a Deus, unidos a Deus, no respeito, no amor, no carinho entre vocês dois, no diálogo. E essa construção do lar, da família, que agora vocês começam sobre as bênçãos de Deus, que ela seja marcada pela alegria. O vinho que começou a faltar simboliza a alegria que não deve faltar nunca na vida matrimonial. Estar juntos. Isso é uma alegria que vem de Deus. Portanto, Leandro, você não está casando apenas para ser feliz. Você está casando para fazer a Larissa feliz. E a felicidade dela é sua. E vê-la feliz alimenta a sua felicidade. Portanto, Larissa, você não está casando só para ser feliz, num gesto individual, mas você está casando para fazer o Leandro feliz. E a felicidade dele é a sua felicidade. E vê-lo feliz alimenta o seu coração e a sua felicidade. Então vocês dois, unindo-se em uma só carne, trabalham, cooperam um pelo outro, pela felicidade sua em vê-lo feliz, pela felicidade sua em vê-la feliz, e assim, colaborando para que isso aconteça, vocês serão felizes para sempre. Amém. Mas agora, a gente também quer ouvir vocês, para a gente iniciar a parte do consentimento, o que cada um preparou e o que cada um quer dizer um ao outro nesse momento tão importante da vida de vocês. Larissa, quem é essa pessoa? Meu amor, ou minha esposa a partir de agora. Esse é o seu jeito, simples e direto. Ela é de opinião forte, difícil convencê-la do contrário. Sua maior qualidade? Uma pessoa extremamente amorosa, carinhosa e atenciosa. Amarás o próximo como a ti mesmo. Ela, às vezes, ama mais do que ela mesma. Quanto mais ama uma alma, mais perfeito é aquele que ama. Então, essa alma que já é perfeita. Tudo dela é amor, e todas as suas ações são amor. João da Cruz. Eu te amo e para sempre te amarei. Com ela, aprendi muitas coisas, mas o que mais me admira é a forma comunicativa, a felicidade, a facilidade de fazer novos amigos, de influenciar as pessoas e de espalhar a alegria por onde passa. Eu olho para trás e lembro da menina encantadora que eu conheci e percebo a mulher maravilhosa que ela se tornou. As nossas histórias já eram interligadas antes mesmo de conhecermos, e a partir de agora, mais do que nunca. O nosso matrimônio irá impactar a vida de muitas pessoas, e de pessoas que ainda estão por vir, digo, das crianças. Desde que conhecemos, tudo foi imprevisível. Passamos por dificuldades. Nem tudo na vida são flores, já dizia minha avó. Mas juntos conseguimos superar. Quando estamos unidos no mesmo propósito, nada pode nos abalar. Aos nossos pais, eu digo, eu vou assumir a responsabilidade por mim e por minha esposa e por nossos futuros filhos.
honra teu pai e tua mãe. Mas meu filho, para honrar seu pai e sua mãe, faça você ser feliz, disse minha mãe. Eu vou ser fiel à minha esposa, vou amá-la, honrá-la, protegê-la e servi-la. Eu quero viver uma vida nova. Portanto, vou perdoar aqueles que me fizeram mal, assim como vou pedir perdão aos que eu critiquei. Eu vou aprender com meus erros, me arrepender de todos os pecados e caminhar com integridade como um homem temente a Deus. Eu vou procurar honrar a Deus, ser fiel à sua igreja, obedecer a sua palavra e fazer a sua vontade. Eu e a minha casa serviremos ao Senhor. Josué, capítulo 24, versículo 15. Em agradecimentos aos meus pais, aos nossos pais, avós, padrinhos e madrinhas, e por todos que contribuíram, principalmente rezaram por nós. Se estamos aqui hoje, é graças às orações de vocês. Deus seja louvado. Que eu sinto agora, pois meados do dia 15 de setembro de 2014, eu apenas uma jovem de 18 anos, você com 20, fomos colocados em um grupo do WhatsApp por amigos em comum, onde ele combinava de sair aos finais de semana. Por volta do dia 26 do mesmo mês, nós nos vimos pela primeira vez. Desde ali, eu senti algo diferente em nossas trocas de olhares. Até que combinamos de sair na mesma turma do próximo final de semana, que seria no dia 4 de outubro de 2014. Pois era aniversário da nossa amiga, e agora a madrinha Isabel. Mas nesse mesmo dia, eu teria um compromisso com os meus pais, porém minhas meninas combinaram que me buscaria mais tarde. Mas elas não foram. E foi me buscar por você. E não chegou de cavalo branco, mas chegou de bis branca, colocou o capacete em mim, todo prestativo, como um príncipe mesmo. Neste mesmo dia, aconteceu o nosso primeiro beijo. Desde ali, ficamos cada vez mais próximos. Todos os finais de semana estávamos juntos. Lembro-me de um domingo, quando fomos para o clube, quando estávamos indo embora, você me chamou para ir à missa. E foi ali que você se tornou incrível para mim. Algumas semanas depois, fui na sua casa, conheci seus pais, e você da mesma forma. Os dias foram se passando e meu sentimento era bem forte com você. Um fato a se lembrar, um dia eu estava varrendo a casa, parei, me encostei na vassoura, falei com minha mãe, não é possível que eu me apaixonei. Até que no dia 9 de novembro de 2014, você me pediu namoro. Na porta da minha casa, de uma forma bem simples, você me perguntou: eu quero te fazer uma pergunta, você seja sincero comigo? Na hora eu tremi toda. E você disse: quer namorar comigo? Eu disse: sim. Então começamos a namorar. Nessa caminhada passamos tantas provações e momentos delicados. Vale ressaltar que com apenas 5 meses de namoro, quando eu estava no leito do hospital, sem saber por mais quantos dias eu ficaria ali, você deixava sua casa, abdicou do seu conforto, da sua vida para cuidar de mim. Levava seu uniforme para o hospital para ir direto para o trabalho no outro dia. Passava a noite comigo em momentos de muita dor e sempre dizia para apertar a sua mão com toda a força, e aquela dor aos poucos ia passando até que eu conseguia adormecer. Ah, eu não posso esquecer. E também levou um anjinho e colocou uma cabeceira no meu leito quando eu estava no UTI e disse que ele também ia me curar quando te curou. Os anos passaram. Até que em abril de 2019 tivemos uma grande conquista. Em junho de 2019 começamos nossa vida a dois. Passamos por um momento difícil, mas nosso amor e confiança foi tão grande que vencemos todos os obstáculos. Em junho de 2020 nos mudamos para o nosso apartamento. Passamos o dia dos namorados no tapete e a nossa mesa era micro-ondas. Estava embalada ainda. Foi tudo improvisado, mas ele com a mão transbordava. Conversamos algumas vezes sobre o casamento, mas era quase que impossível devido ao alto pico do Covid. Até que no dia 14 de março de 2021, no dia do meu aniversário, você planejou tudo. E o ensaio namorando, onde me pediu o casamento, começamos no meio de dias mágicos. Costumo dizer que tudo que estamos vivendo
aflições passam durante esse ano e meio de preparação para hoje estar aqui. Não foi fácil. Noites mal dormidas, quantas noites eu acordei, empanei minhas mãos sobre a sua cabeça e pedia fortemente para que Deus, pela sua vida, forças para te ajudar. Agradeço imensamente a Ele, nosso Deus, por realizar um sonho nosso. Pela sua vida, meu amor, sua determinação, sua força e sua cura. Então, meu amor, hoje, dia 23, foi um dia escolhido a dele por nós. Hoje celebramos também mais um dia de vida seu, seus 28 anos. Lembra, no dia do encontro de noivos, quando eu disse que o que eu mais amava era falar com você? Um homem de caráter admirável, como diz a tia Luciene, possuidor de qualidades raríssimas. Meu melhor amigo, aquele companheiro, faz tudo me ver feliz. Ouvir o nome de você, quase raro. Inteligente, guerreiro, determinado, indo por fora, mas ainda por dentro. O homem mais romântico e surpreendente do mundo. Eu passaria dias e dias aqui enumerando suas qualidades. Mas obrigada por cuidar também de mim, em momentos de saúde frágil. Obrigada por levantar à noite, a ferir minha febre, enquanto eu durmo. Até mesmo coloco um medicamento na minha mão e fazer com que eu tome. Obrigada por não soltar a minha mão todas as vezes que eu estive para baixo, pensar em desistir de algum objetivo e você não deixar. Peço para que Deus te dê muita saúde e proteção, que seus sonhos sejam concretizados a cada dia. É com você que eu quero passar lado a lado, construir a minha família. Você é o meu menino e o homem da minha vida também. O amor da minha vida, para toda a vida, eu te amo com todas as minhas forças. E esse amor cresce para cada dia. De pé, caros noivos, Leandro e Larissa, viestes aqui nesta igreja para que diante do sacerdote da comunidade cristã a vossa decisão de contrair o matrimônio seja marcada por Cristo com um sinal sagrado. Cristo abençoa com generosidade o vosso amor conjugal e já vos sendo consagrado pelo batismo vai enriquecer e fortalecer-vos agora com o sacramento do matrimônio, para que sejais fiéis um ao outro por toda a vida e possais assumir todos os deveres do matrimônio. Larissa e Leandro, viestes aqui para unir-vos em matrimônio. Por isso eu vos pergunto diante da igreja: é de livre e espontânea vontade que o fazeis? Sim. Sim. Abraçando o matrimônio e desprometer amor e fidelidade um ao outro, é por toda a vida que prometeis? Sim. Sim. Estais dispostos a receber com amor os filhos que Deus vos confiar, educando-os na lei de Cristo e da Igreja? Sim. Sim. Para manifestar o vosso consentimento e selar a sagrada aliança do matrimônio diante de Deus e da Igreja que reunida dá um ao outro a mão direita. Eu, Leandro, te recebo, Larissa, por minha esposa e te prometo ser fiel, te amar e te respeitar, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias de nossa vida. Amém. Eu, Larissa, te recebo, Leandro, por meu esposo, e te prometo ser fiel, te amar e te respeitar, na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, todos os dias de nossa vida. Amém. Deus, nosso Pai, abençoai estas alianças que ides entregar um ao outro em sinal de amor e fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Larissa,
receba essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Leandro, receba essa aliança em sinal do meu amor e da minha fidelidade. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Deus Todo-Poderoso, que criaste todas as coisas e desde o princípio ordenaste o universo, criando o ser humano à vossa imagem, quisestes que a mulher fosse para o homem uma companheira inseparável, de modo a não serem dois, mas uma só carne, ensinando-nos assim a nunca separar o que criastes na unidade. Volvei vosso olhar de bondade a Deus sobre esses vossos filhos, unidos pelo vínculo do matrimônio. Eles esperam ser fortalecidos com a vossa bênção. Enviai sobre eles a graça do Espírito Santo, para que, impregnados da vossa caridade, permaneçam fiéis na aliança conjugal. O amor e a paz permaneçam no coração da vossa filha, Larissa. Que ela busque o exemplo das santas mulheres, exaltadas com louvores nas Sagradas Escrituras. Nela confirme seu marido, Leandro, que ele saiba honrá-la com a devida estima, reconhecendo-a companheira e co-herdeira da vida divina, amando-a com aquele mesmo amor com que Cristo amou sua Igreja. Nós os pedimos, ó Pai, por esses vossos filhos, que eles permaneçam firmes na fé, amem vossos mandamentos, e se conservem fiéis um ao outro e sejam para todos um exemplo. Animados pela força do Evangelho, sejam entre todos verdadeiras testemunhas de Cristo, sejam eles fecundos em filhos, pais de comprovada virtude e que possam ver os filhos dos seus filhos, e enfim, após uma vida longa e feliz, alcancem o reino dos céus e o convívio dos santos, por Cristo nosso Senhor. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Leandro e Larissa, vocês são felizes, porque são convidados a participar da ceia do Senhor. Beijava sua namorada, sua noiva, agora não, é a sua esposa, de verdade, para valer. Marisa, é a primeira vez que você vai dar um beijo no seu marido. Beijava seu namorado, seu noivo, agora não, seu marido, de papel passado. Como podem se beijar? Uma salva de palmas.
abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Meus irmãos e minhas irmãs, ide em paz, que o Senhor sempre nos acompanhe. Graças a Deus.